Você quer. Não, peraí, não. Não, não, Silvio, não. Não, esse negócio de ficar. De eu ficar dando abraço me excita, eu não gosto de ficar excitado. No sentido feliz da palavra, né? De alegria. De alegria, euforia, excitação. Não, não é euforia, não, é excitação mesmo. Então. Agora eu acho que meu marido tem uma razão. Tem. Pra ficar chateado. É claro. Só porque, tem uma maneira de você. Porque as pessoas, às vezes, não usam de sinceridade, mas ver você como você era, tá bom, a gente vê, aplaude como artista, admira como mulher, mas da maneira como você está se apresentando, dá vontade de sair da poltrona, tomar um chopp, tomar umas cervejas e depois. Vou levantar uma calça jeans, viu, gente? E depois procurar um conforto. É o seguinte. O que é isso aí? Balancinho? O que é isso? Balancinho, minha música nova. Só que eu tô quase pensando em vazar. Tipo, vou cantar então. Mas essa Balancinho é nova? É. E essa que você cantou é antiga? É um medley. A gente preparou um medley, um número todo especial. Provavelmente, não, certamente você faz muitos shows. Muitos. Esse show é. Claro, eu reparei. Em Balancinho. Eu reparei que você está preparada para se apresentar em show em qualquer lugar do Brasil. Não sabia que você se apresentava com essa roupa. Essa aí é uma novidade. É que você está muito em Miami, sim. Mas... Está muito em Miami. Mas eu quero saber o seguinte: a música que você cantou é sucesso. É. E essa que você vai cantar, você vai tentar fazer sucesso. Já consegui, já me considero lá já. E como é o nome da música? Balancinho. É você sozinho ou também entra a turma? Entra todo mundo. Então vai. Eu só vou. Mas é com essa roupa? Quer que eu troque de novo? É, eu prefiro. Esse vai, Silvio, vai, você tá vendo? Com essa mesmo. Não, não é nada disso. É que o seu. Silvio, você falou que fica esse. Não, a sua vestimenta antiga não permitia. Não permitia, além de um olhar. É uma loirinha bonita. Uma loirinha bonita. Mas como loirinha? Agora não, agora já não é mais uma loirinha bonita. Agora é uma mulher provocante, sensual. Agora é outra coisa.